Oi, gente! O inverno tá chegando e olha só, eu vim aqui mostrar para você como fazer uma mesinha adega, um móvel que você pode colocar aí na sua sala, do lado do sofá, organizar os seus vinhos, coloca eles ali na parte de baixo e na parte de cima você pode apoiar taça, copo e outras cositas mais que você quiser colocar aí na sua sala. Então, vem comigo aprender! Para fazer a estrutura desse móvel, você vai precisar fazer duas peças iguais a essa. Começando por um quadradinho de 3x3, medindo 35 centímetros, que vai ficar lá em cima. Outros dois de 65 centímetros, que vão ficar nas laterais e vão ser os pés. E outras duas tabuinhas de 29x8, que vão ficar ali no meio. E depois vocês vão ver para que elas vão servir. Então você começa pela montagem dos quadradinhos. Primeiro passa cola nas pontas, usa um esquadro para se certificar de que tá tudo bem retinho e então parafusa. Você vai parafusar usando um parafuso em cada um dos lados lá na parte de cima. Para parafusar não tem mistério também não. É só fazer um furo primeiro com uma broca mais fininha que seu parafuso, depois faz o detalhe da cabeça do parafuso com o escariador e então parafusa. Feito isso, você vai fixar as tabuinhas ali no meio, exatamente da mesma forma, usando dois parafusos em cada um dos lados. A de cima você vai posicionar a 8 centímetros da parte de cima e a de baixo a 13 centímetros da parte de baixo. Laterais prontas, agora nós vamos precisar fazer alguns furos nessas peças de 50 por 8 que vão servir de suporte para os vinhos lá na parte de baixo. Então, em cada uma delas, você primeiro mede 7 centímetros em uma das pontas e depois faz quatro marcações de 9 centímetros, de 9 em 9. E como você vai fazer esses furos? Bem ali na extremidade da tábua, porque a gente só precisa de uma metadinha, você vai usar uma outra tábua que você tem sobrando por aí, juntar com essa, deixar tudo bem firme e então em uma delas você vai fazer todos os furos com uma serra-copo de mais ou menos uns 3 centímetros de diâmetro. E na outra, você vai usar também uma serra-copo, só que dessa vez com mais ou menos 8 centímetros de diâmetro. Aí não esquece de depois dar uma lixada bem caprichada para esses cortes ficarem bem bonitos. Agora que você já tem todas as peças prontas, você vai personalizar a sua adega. Chegou essa hora. Você pode deixar ela toda natural mesmo, na madeira, mas aqui nós decidimos personalizar algumas peças. Então nós pintamos essas duas tábuas que vão fazer o suporte para o vinho e também a tábua que vai servir como apoio da mesinha lá na parte de cima. Para juntar todas essas peças, você vai começar medindo lá na parte de baixo, naquela tabuinha que eu falei para vocês, que depois iam descobrir para que serve. Então, lá você vai ver qual lado que vai ser a frente da sua adega. E nesse lado você vai medir 5 centímetros e na parte que vai ficar para trás você vai medir 2 centímetros. Aí nessas marcações, então, você vai colar uma das laterais ali das tábuas que você fez os cortes. Lembrando que aqui tem os furos pequenos, vai ficar na frente, e aqui tem os furos maiores, vai ficar na parte de trás da adega. Colou, então parafusa ali pela lateral, usando dois parafusos em cada uma das tábuas. Depois cola na outra lateral e parafusa também. Você vai encaixar a tábua que vai servir de apoio lá na parte de cima. Então passa cola primeiro ali nas laterais que vão servir de apoio. Encaixa a tábua ali naquele buraquinho. Às vezes pode ficar um pouquinho apertado porque você pintou e depois já tá tudo parafusado. Então dá uma lixadinha ali, dá um jeito, depois a gente arruma. Com a tábua encaixada, aí na parte de baixo você vai usar essas mini cantoneiras para parafusar e deixar tudo ainda mais firme. Prontinho, gente! Agora é só posicionar essa adega aí num cantinho, como eu falei, e abrir o seu vinho, tomar uma taça, aproveitar esse móvel lindo aí da sua casa. Espero que vocês tenham gostado da ideia. Me contem aqui nos comentários. Um beijão e até o próximo vídeo.